consegue com ela. Tocou atrás pro Cueja. Pé direito pro gol! Espera a aproximação lá na ponta do Cuellar. Cuellar vem pro lançamento, desloca-se Marcelo Cirino, dominou, tá na grande área, tá legal, saiu o Wilson, olha o toque! Gol! Assistência ali do Cuellar. Falcão pede, Cuellar também. Bola tocada, tentativa de Gustavo Cuellar na linha de fundo, bateu! Gol! É da Colômbia! Cuellar! A Colômbia sai na frente! Festa colombiana em Salvador, Gustavo Cuellar! Bola do Corinthians de Jadson, Matheus Vital se apresenta, bola pro garoto Matheus Vital, na trombada, ganha mais uma, só dá Gustavo Cuellar, só dá Flamengo no ataque. É pro Matheus Vital, mas já tem três na marcação. Cuellar incansável.